Então, olha, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como é que uma pessoa que não tem documentos em Portugal tem que proceder para fazer uma cirurgia, para fazer um tratamento médico. PB4, eu não sei nem para que que existe aquilo. E assim, eu vou mostrar para vocês como que funciona o sistema de saúde. Graças a Deus, estou fazendo um tratamento da minha mãe. Ela está fazendo a cirurgia da catarata e nós estamos fazendo pelo particular. Eu não tive condições de ter dinheiro para pagar os dois olhos em dinheiro. Então, o que eu fiz? Eu fiz uma rifa e vendi algumas rifas. E também, alguns amigos no Brasil... E, aliás, eu quero agradecer imensamente a todos esses amigos do Brasil que doaram, através do Pix, o dinheiro para a gente poder fazer a cirurgia do segundo olho. Eu não consegui todo o dinheiro, mas eu consegui emprestado com o banco e agora eu vou pagando aquilo para o banco. Mas eu vou mostrar a minha mãe daqui um pouco para vocês. E o preparatório, como é que tá sendo feito, tá bom? Depois eu mostro como que ela tá em casa e já com o olho operado, tá bom? Cirurgia dela, eu vou descer, porque vai demorar um pouquinho, por aí uma hora, então eu não vou ficar aqui sentado esperando, né? Eu vou ocupar esse tempo, vou no supermercado comprar umas coisas para casa e já eu volto aqui pro hospital novamente para buscar minha mãe. Aí eu mostro para vocês ela já com o olho operadinho, tá bom? Então, galera, é assim, ó, eu quero explicar para vocês direitinho o lance. Eu já tenho meus documentos, então para mim é mais fácil. Quando eu preciso de um médico, eu vou no meu centro de saúde, eu tenho todo o atendimento médico, tudo pelo SNS, o Sistema Nacional de Saúde de Portugal. E funciona, viu? É muito bom. Eu sempre tive um bom atendimento e graças a Deus tudo que eu preciso eu tenho lá. Cirurgias, o que eu precisar fazer eu tenho lá de graça. Mas a minha mãe é diferente. A minha mãe, eu ainda não consegui fazer o reagrupamento familiar, porque o CEF abriu 31 mil vagas o ano passado, isso no mês de outubro, novembro, por ali. Eu tentei ligar todos os dias e não consegui. Houve dias de eu fazer 200, 300 ligações no mesmo dia e não consegui uma marcação para minha mãe, pro CEF. E então é assim, tudo que eu estou fazendo em relação à saúde dela, eu tenho que fazer particular. E isso me custa muito, porque eu ganho pouco, eu ganho só um salário mínimo, eu ganho 705 euros por mês, mais o meu vale alimentação. Então é assim, quem está no Brasil acha assim que a gente está aqui, a gente ganha em euros, que a gente ganha milhões, porque as pessoas convertem lá, ah, ele ganha tanto por mês. Não é assim, galera, é uma realidade diferente, entende? Eu tenho algumas facilidades? Tenho. Pago meu aluguel com mais facilidade, eu consigo ter as minhas coisas. O custo de vida para mim não é tão alto assim. Mas não caia nessa de... Igual tem alguns... Eu vejo alguns vídeos assim que eu fico até com vergonha dos meus amigos brasileiros ficar fazendo aqueles videozinhos. Olha o que, que eu compro com 10 euros e o que, que você pode comprar com 10 reais no Brasil. Gente, não é bem assim, tá? A conversão é diferente, não existe conversão. Aqui você ganha em euro, gasta em euro. E em relação à saúde da minha mãe, eu pago tudo. É tudo pago, não tem nada de graça. Eu fiz uma rifa, não consegui vender muito, porque também os poucos amigos que eu tenho em Portugal também vivem numa situação igual a minha. Eles ganham um pouco também, e se eles tirarem um pouco que eles têm para me ajudar, vão ficar sem.
Então é assim, graças a Deus, no Brasil eu tenho muitos amigos, inclusive médicos, dentistas, artistas. Eu tenho pessoas que eu conheço no Brasil que me ajudaram muito, imensamente, para que eu pudesse fazer essa cirurgia do segundo olho da minha mãe. Não foi fácil, eu não consegui todo o dinheiro, é difícil, porque as pessoas também não estão assim com tanto dinheiro para poder colaborar com os outros, né? E também ninguém tem essa obrigação, as pessoas ajudam porque toca no coração delas de ajudarem. Então é assim, eu tive que fazer um empréstimo e os próximos meses agora não serão muito fáceis. Tudo custa muito, entende? Transporte, eu tenho que pagar meu transporte, eu tenho que pagar a alimentação minha e da minha mãe, então é assim. As coisas não são assim tão fáceis como as pessoas ficam romantizando por aí nos vídeos. E daqui a pouco eu volto para mostrar mais. Eu falo mais daqui um pouco sobre isso. E aí, galera, ó. Já saímos do hospital, tô aqui com o Capitão Gancho. Já estamos aqui com a Caolha. Olha ali, já fizemos a cirurgia, já tá feitinho. Agora é só esperar pela recuperação dela. É rápido, o outro olho foi rápido, recuperou rápido, esse também vai ser rápido. Se Deus quiser.